Eu não tô entendendo. Porque eu tava com a cabeça, tava triste mesmo, tava triste. Ela falou: "Olha, filha, eu estou com a minha perna amputada, mas eu estou louvando. Tá vendo aqui o meu dedo aqui também? Eles vão amputar esse dedo aqui também, eu vou fazer novos exames. Eles vão amputar esse dedo também. E por que está triste? Deus diz, filha, para você se alegrar na alegria." Na alegria, para você cantar na alegria e na dor, na tristeza, na dor e na tribulação. Não é só nos momentos de bonança que você tem que alegrar, na alegria e na dor. Canta na alegria e na dor. Eu não sei quanto tempo eu vou viver aqui na terra, mas Deus manda te dizer assim: canta, canta. Eu te chamei para louvar. Deus usou aquela mulher para falar: eu te chamei para louvar e eu vou te levar nos quatro cantos da terra. E ele tem levado, ele tem nos levado nos quatro cantos da terra, através desta internet. Porque eu estou falando com pessoas que eu não conheço, pessoas lá do Japão, pessoas de outros países, amados. E muitas vezes nós não entendemos. Se eu não for fisicamente, mas eu estou indo, glórias a Deus, aleluia, Jesus, virtualmente, porque muitas pessoas vêm, muitas pessoas veem o teu vídeo, muitas pessoas assistem. Ricardo Costa, paz do Senhor Jesus, que Deus abençoe. Gratidão por estar aqui. A primeira vez na live, se inscreveu no canal. A primeira vez aqui na live. Gratidão, irmão Ricardo, seja muito bem-vindo. Oh, glórias, e esse testemunho eu carrego comigo. Irmã Josiara, paz do Senhor Jesus. Gratidão por estar aqui, minha amada. Gratidão, a palavra de hoje foi no livro de Mateus 12, 9 a seguir. Amados, e eu fiquei muito grata ao Senhor, porque eu falei: Deus, mesmo que seja na alegria ou na dor, eu vou fazer a tua obra. Eu vou fazer a tua obra enquanto vida eu tiver. Eu vou fazer, Senhor, cantando na alegria ou na dor, aleluia, Jesus, porque tu me escolheu para isso. Mas muitas vezes a nossa carne é fraca, nós sentimos dores, nós fraquejamos, amados, nós ficamos sem força, desfalecemos. Mas no livro de Isaías diz, glórias a Deus, aleluia, Jesus, que ele é a nossa força. Até os jovens se cansam, no livro de Isaías diz. Até os jovens se cansam e se fadigam, mas os que esperam no Senhor renovarão as suas forças. Alice Martins, ei, os jovens se cansam e se fadigam, mas os que esperam no Senhor renovarão as suas forças, caminharão como águia. Aleluia, Jesus, eu vou ler aqui para você. Ei, vou ler aqui para vocês, é forte. Eu vou ler e já vou entrar em oração. É muito forte o que Deus tem para nós. É eu e você que espera no Senhor. Não deixe esse chat parar. Pode bater ele para movimentar em nome de Jesus, dando glória misturado com aleluia, porque Jesus está aqui. Jesus está aqui, irmã Mariazini, ó. Pedes o que queres. Jesus está aqui. Pedes o que queres. Quando nós era criança, nós cantávamos esse louvor bastante, né? Oh, glória! Aleluia! Louvado seja dado o nome santo do Senhor. Ele tem poder, ele te dará. Jesus está aqui, aleluia! Pedes o que queres. Deixa eu ver aqui. Acho que eu já achei. Eu acho, né? Glórias a Deus. Aleluia, Jesus. Está no livro de Isaías 40. É 40, é verdade, 40, versículo 29, que diz assim, ó: dá vigor, Deus dá força ao cansado, Deus dá vigor ao cansado e multiplica as forças dos que não têm nenhum poder. A minha Bíblia diz assim: dos que não têm nenhum vigor. Aleluia. Glória seja dado o nome santo do Senhor. Os jovens, até os jovens se cansam e eles também se fadigarão. Aleluia. E os jovens certamente cairão. Eita, é forte. Mas os que esperam no Senhor renovarão as suas forças, subirão com asas como águia,
correrão e